Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso canal Otecia Dias. Meu nome é Fernandes Dias. No vídeo de hoje, prometido para vocês aí, Ford Fuso com aquele barulhão no motor. Realmente era a cremalheira do motor, encomendamos, vamos substituir a cremalheira, mas já desmontei o carro. Eu quero mostrar para vocês, falar para você que tem Ford Fuso. Tem muita gente falando que o bloco entra água, trincou, rasgou o bloco, lá tem que jogar o motor fora, vendeu o Ford Fuso. Mas nada disso, pessoal. O Luiz Fernando já desmontou, estou com a cremalheira ali na mão. Eu quero mostrar para vocês, é o volante do motor. Sabe aquele volante do motor? Faz um barulhão, marcha lenta. Isso serve para qualquer carro, tá? Pode acontecer, trincar o volante, quebrar ali, e aí fica um barulhão lá dentro. Você pensa que é o motor. No caso do Ford Fuso tem um barulhão danado, mas eu quero mostrar para vocês nesse vídeo passo a passo, substituindo a cremalheira ali, o volante do motor Ford Fuso. Vem comigo no vídeo passo a passo, quero mostrar para vocês. Ford Fuso tá aqui, ó, vem comigo. Bem, pessoal, vamos lá, prometido para vocês aí, vou mostrar para vocês o barulho do Ford Fuso. E tá aqui, correria o dia a dia aí hoje. A Mercedona fizemos um freio, Mini Cooper para fazer um vazamento ali, mistura óleo no trocador de calor, e o Kia para tirar o cabeçote, um Fluence para tirar o cabeçote ali, a nossa rotina aí. Mas deu tempo, quero mostrar para vocês, Ford Fuso, já desmontamos, o Luiz Fernando tirou o câmbio, tem que tirar o câmbio fora, baita do trabalhão. O câmbio está aqui, conversor de torque está aqui, tá? Deixamos aí. São somente 4 parafusos que prende a chamada cremalheira. Eu mostrei para vocês, falei que o barulho era na cremalheira, tem um vídeo no nosso canal. Antes mesmo de remover o câmbio, agora nós removemos de vez o câmbio, ele já removeu. Olha aqui, uma cremalheira toda quebrada, tá vendo? Ó, toda espedaçada, tá vendo? Ó, aí, ó. Soltou, tá? Então o barulho no Ford Fuso é somente a nossa velha e conhecida cremalheira aí, ó. Seria chamado o motor, né? Aqui é o volante do motor, tá, pessoal? Isso aqui seria o volante, ó. Pra gente entender ali. Então, por detrás aqui, o carro tá pendurado. Tem que tirar o câmbio, obviamente. O conversor de torque fica fixo aí. E tem que tirar toda essa parafernália, ó. Quadro, suspensão completa, tá? O Luiz Fernando tirou. Tem que tirar a caixa de transferência ali, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, tá vendo? Olha aí. Tem que tirar. Que seria o diferencial dianteiro, né? Ó, tá vendo? Ó? Esse é o diferencial dianteiro, né? Quadro, suspensão completa aqui. Semi-eixo, tirar tudo, não adianta, não tem como pular a etapa, não. Porque é um carro que é tração nas 4 rodas, né? Então ele tem o conjunto traseiro, né? De transferência aqui toda, tá vendo? Ó? Então não tem como, ó, o cardan tá aqui, tem que desligar o cardan aqui na frente. Tá vendo? É um trabalhão, mas prometi que eu mostrar para vocês aí. Tem Ford Fuso, barulhão no motor, ó, quebra-cabeça não, tá? É esse cara aqui, é a cremalheira, que seria chamado volante. O cliente comprou, a cremalheira tá aqui, comprou uma original. Eu vou abrir e mostrar para vocês aí, nova, né? A gente comprou nova, pode comprar no Mercado Livre, ó. A cremalheira tá aqui, ó. Vou tirar aqui, ó. Essa peça aqui quebra, ó, tá vendo? Seria o volante do motor, ó. A gente comprou, a gente vai instalar nova, não tem muito segredo não. Só tem posição de montagem lá, tem lado, tá? Obviamente tem lado, dá pra gente ver lá. Tá? Não pode montar invertido, o Cristiano vai montar. Se você tem Ford Fuso aí, barulhão, esquenta a cabeça não, tá? Precisa trocar motor, não trocar nada não, diz que a camisa do motor lá, que trinca, que entra água no bloco, nada a ver. Barulho geralmente se dá em marcha lenta. A dica legal para vocês que eu falei, tem que tirar o motor de arranque. Você vai vir aqui com o carro tudo instalado, o carro funcionando lá, e mexer na cremalheira, que você vai ter acesso nela aqui. Você vai ver que ela mexe, tá? Enfia a chave, você vai ver que ela mexe, como nós mexemos nessa aqui. A gente viu que ela estava quebrada, então solicitamos para o cliente comprar, né? Cremalheira nova, comprou, a gente vai instalar. Mais uma dica legal para vocês do nosso canal que tem bastante vídeo, bastante dica legal para vocês. Ford Fuso, barulho, não adianta trocar peça sem saber não. Pode ir direto aqui, troca a cremalheira, vai resolver de vez, eu mostro esse carro funcionando. Tá bom, pessoal? Quero agradecer vocês que têm curtido nossos vídeos, têm dado seu like, seu joinha. Se não é inscrito, já peço para você se inscrever no nosso canal. Deixar o seu like, tem bastante correria no nosso canal. Bastante vídeo para ser postado aí. Fico devendo algumas novidades para vocês. Mas desde já, peço para você deixar o seu like aí no nosso canal. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Valeu!